pessoal, esse daqui é o novo Fiat Toro com motorização 2.4 Flex e eu vou contar para vocês agora como que se comporta esse modelo. O Fiat Toro, no caso dessa versão 2.4, ele rende até 186 cavalos de potência, quase 25 kg de torque máximo, com 0 a 100 em 9.9 segundos. Esse motor, ele está atrelado a uma transmissão que a gente já conhece da versão diesel, é a AT9 com 9 velocidades, é um câmbio muito interessante, até nesse propulsor 2.4, o que dá uma desenvoltura muito boa para o carro, exceto pela parte de consumo. Esse motor, ele tem uma desenvoltura interessante, entre 2.500 até mais ou menos 6.000 RPM, ele é um motor bastante elástico, gira bastante e empolga, principalmente quando a gente coloca o modelo na função Sport, né, onde o volante fica um pouco mais pesado, você percebe que o carro enche com um pouco mais de facilidade também, realmente são 186 cavalos bem presentes, né, quando pede para o carro andar um pouco mais também. Como é tração 4x2, você realmente nota que o carro desgarra em algumas situações, o que acaba sendo um pecado, porque ele poderia ser vendido com tração 4x4 também, para competir diretamente com as outras picapes, né, a venda no mercado nacional. O câmbio tenta trabalhar de forma mais econômica possível, trocando abaixo de 2.000 giros se você tocar levemente no pedal do acelerador. Agora, numa condução mais normal, vamos dizer assim, ele vai trocar mais ou menos entre 2.500 até 3.000 RPM, é onde você tem uma rotação comum, né, nas trocas de marcha, onde o carro se comporta de uma forma normal, né, o que atrapalha bastante no consumo, né, o Fiat Toro 2.4 é um carro que consome bastante, principalmente com etanol, chegando aí a mais ou menos 3,5 a 4 km por litro, né, com etanol, chegando a 8 km por litro na estrada. Com gasolina isso melhora um pouco, chegando aí mais ou menos 6 km por litro com gasolina, e na estrada chegando aí mais ou menos 11 km por litro. E mesmo com start-stop, os consumos são bem inferiores, né? Então imagine se o carro não tivesse essa função. Com relação à suspensão, obviamente, como é um carro equipado com suspensão independente nas quatro rodas, o conforto é muito interessante, né? O Fiat Toro é um carro muito bom em curvas também, você percebe que a traseira, por ser alta também, um pouco mais leve, né, do que a parte frontal do carro, tende a sair um pouco mais. Mesmo assim, é um carro que impressiona, né, nesse quesito de handling, né? Por se tratar de uma picape, é um carro bastante seguro nesse quesito, né? Óbvio, não pode abusar tanto, mas é um carro muito confiável, né? E vale lembrar que tem controle de tração e estabilidade também para manter o modelo na linha da curva. O propulsor nesse quesito de performance se assemelha bastante a diesel, principalmente pelos 186 cavalos, né? Quase semelhante à versão diesel, que não tem a turbina, né? Então você percebe que em saídas ele fica um pouco mais fraco, mas ele cresce com uma facilidade muito boa também. Esse motor Target Shark anda super bem, devendo aí apenas pelo consumo, mas é um propulsor que impressiona, né, nesse quesito de esportividade. Esteticamente, a versão 2.4 não difere em nada das demais versões, né? Uma versão Freedom, apenas com esse motor 2.4, você tem as rodas de liga leve aí da versão Volcano também. Ele poderia ter LED diurno, né, já que se trata de uma versão um pouco mais cara também, o que não é presente nessa versão, apenas na versão Volcano a diesel. Na parte interna também não há nenhuma mudança, a não ser pela função Sport e o Start Stop, que são inéditos para essa versão 2.4. Você tem o console inteiro em preto, ao contrário de algumas versões que tem a parte inferior com cinza um pouco mais claro. Você tem o painel de instrumentos com detalhe em LCD branco, monocromático, com informações do trip A, trip B, velocímetro digital, informações de áudio também. O volante é revestido em couro, assim como os bancos também. Você tem pedal shifts para transmissão automática de 9 velocidades. Piloto automático com limitador de velocidade também. Os comandos de mídia ficam atrás do volante. Você tem ar-condicionado digital dual zone para essa versão. A central multimídia padrão da Fiat, né, para o modelo Toro, com entrada USB, são duas, uma na parte frontal e outra na parte traseira. Entrada auxiliar, conexão Bluetooth, GPS integrado também. Você tem retrovisor com rebatimento automático e detalhes em black piano na moldura do rádio e também nas portas, na região dos alto-falantes. Essa versão que vocês estão vendo custa R$109 mil, né? Uma picape interessante pela sua performance e também pelo preço, né? Por se tratar de uma versão potente também.
Ela vai concorrer aí direto com modelos de entrada da S10 e também da Hilux. Se você está buscando alguma peça acessória para o seu veículo, não deixe de consultar o nosso parceiro, a Arsenal Car. Eles contam com mais de 10 mil itens entre peças e acessórios. E com certeza você vai encontrar o que você busca para o seu veículo lá. Então acesse www.arsenalcar.com.br e também se inscreva no canal da Arsenal Car com dica de peças e acessórios que realmente vale muito a pena. Aproveite também e confira o vídeo detalhes do Fiat Toro 2.4 que a gente já fez e também os outros vídeos, né, como a versão Volcano, a diesel, que a gente fez um off-road também muito legal.